E Governador Valadares também teve apreensão de entorpecentes. A Polícia Militar encontrou 3 tabletes de substância semelhante à maconha. É isso que está na mesa aí, ó. Os policiais receberam informações de que um adolescente que não teve a idade divulgada, ele estaria num ônibus intermunicipal, né? Aquele que liga cidades próximas. Os militares foram até a BR-259, onde interceptaram o veículo e fizeram, então, a apreensão. O tenente Marco Aurélio participou dessa ocorrência. Ele vai contar detalhes para a gente aqui no BG. O nosso conhecimento que um cidadão ia embarcar a cidade de Santa Maria Sassuí com um carregamento de droga. A denúncia foi verificada e fizemos a interceptação do ônibus, onde nós identificamos o menor e, em sua posse, localizamos aí 2,5 barras de maconha. Essa grande quantidade de droga, ele buscou, me desculpa falar que era para consumo próprio, para descaracterizar aí o tráfico de drogas.